a perninha já tá. Esqueci a bermuda, né? Esqueci a bermuda. Mas eu não deixei. É, todo mundo estica, arrumadinho, né? Peraí, tira a cara. Tem hora que chegar em Aparecida. O meu é a bermuda, o dele é o. A sua mochilinha leve. Ele é taquaro 26. 26, rodinha pequena, vamos lá. Aparentemente sem desafio. E o Fabrício. Queria saber se esse negócio vai aguentar. Saber se vai aguentar. E o joelho, joelho também. Já, vocês viram ali? Fabrício quebrou o bagulho. Para aqui, ó. Senta aí, vamos assistir o programa. Olha o cara, vem pedalar e quer só curtir. Meus ovos, por que eu vou cortar esses ovos aqui, ó, espalhar a gema? Olha o ovo caipira. Olha, esse é bom. É só na manhã já. Todo mundo aqui fascinado com a catedral aqui, a igreja. A igreja. Vamos até. Depois de Paraisópolis, uma pousada com piscina, água geladíssima, esperando a gente. Mais 115 hoje. Então, saímos de Inconfidente, se perdemos na saída lá, eu e o Rodrigo. E agora fudeu, pegamos estrada, vamos andar 15 km aqui pela estrada com os carros até chegar em Bordas da Mata. A gente espera que encontre o William e o Ney lá em Bordas da Mata. Fazer o que, né, Rodrigo? Não conseguimos chegar antes que os carinhas ainda. Cara, anda. Passamos eles na hora que eles pararam pra mijar. Passamos e viemos no pau. Esses
No pau, viemos no pau, passamos cara. Vocês erraram o caminho? Erramos. Não, mas é que a gente foi filmar o portal ali, daí teve que... E aí? Tranquilo. Você veio no pau também. Aí, nós paramos aqui na bicicletaria. E os caras estão me tirando. Mas ó, nova. Agora sim. Agora vai, agora vai. Bermuda! É difícil. Vou tirar essa camisa. Cara, não vou abrir. Tá acabado, perdendo muito o sono. Vou bem devagarzinho porque meu coração tá 160. Quer fazer o caminho da fé? Se não tiver fé, não tem. Tá limpo já? Lavado? Cara, tô no negócio de lavar, isso é da natureza. Tá show de bola. Nossa, isso aqui é quando você acha um oásis. Quase chegando em Estiva, eu e Rodrigo, os camaradas já foram tudo, vou passar a visão aí geral, é só morro, fico com dó dos caras que moram aqui, que tem que fazer isso aqui todo dia, subindo, descendo, olha. Acho que eu vou fazer duas voltas esse negócio aí, viu? Bom, bom, bom. Chegamos na Santinha aqui, logo acima da subida do Caçador. Para variar, o William Bad Boy chegou primeiro, meia hora antes, né? Os outros aqui normais vieram depois. Cinco horas, agora chegamos aqui na cidade de... Consolação. Consolação. Estamos aqui na frente da Igreja de Consolação. Seguindo viagem agora rumo a Paraisópolis, mais 28 quilômetros. Calculamos cerca de uma hora e meia. Fala aí. Há 8 anos eu, nessa curva, eu também brequei em cima dela. Agora repetiu-se o mesmo fato, sina. Aquela curva me atrai. O William já chegou. Lá em Paraisópolis. Ali é só a sombra dele que não chegou atrás. Hein? Aleluia! Glória! Ajoelha aí, vai! Ajoelha não dá! Se ajoelhar, me levanta mais, não. 6 km, o Henrique diz que a janta tá pronta, tá esperando. Só que, ó, daqui 5 km, fica atento, vai ter uma curva. Não pode perder, porque tá escuro, não dá pra ver a sinalização. A pousada tá lá. Ó, tem um rango maravilhoso aí já. E tem. Dá pra tomar banho antes, banho quente. Terceiro dia, hoje, vamos ver se as perninhas estão boas mesmo, né? Por mim, eu levantava às 4 da manhã e já subia logo essa luminosa. Acaba logo com isso.
desmontando a bicicleta. Aê, mais um dia, terceiro dia. Ó, ó, ó. E aí, companheiro, voltem mais vezes para pousar na Casa da Fazenda. A turma é super bacana, gostei. Hoje o Henrique se juntou a nós. É, os guerreiros. Daí daqui a pouco nós vamos encarar a Serra da Luminosa. Já, já. Famosa por suas 14 quilômetros de subida, pode ir. Vamos chegar na famosa Luminosa, né? Vamos ver como é que é essa serrinha aí. Aô! Acabamos a Luminosa, estamos chegando aqui em Campos do Jordão. A parada é dura, a parada é difícil. Eu tenho um adjetivo para falar da Luminosa: interminável. Interminável, mas ela acaba, mas interminável. E outra coisa também que eu queria falar muito é parabenizar aquele cara que inventou aquela pomada. Como é que é aquela pomada mesmo? Né? A Y? Não, aquela outra lá da assadura, cara. Hipoglós. O cara da Hipoglós é o cara. Esse cabra é bom. Chegamos. Terceira etapa concluída. Finish por hoje. Um dia de pedal. Hoje estou bem melhor. Vamos descer para Aparecida hoje. Espero que seja um dia fantástico. Estou muito animado com o dia de hoje. Acabando, né? Uma pena, último dia. Vamos aproveitar desse dia agora aí para finalizar, né? Thank you.
tá frio, hein? Último dia, agora é destino Aparecida. Tá cerca de 7 graus, 6 graus, 7 graus. Estamos bem agasalhadinho, dormimos bem, tomamos um cafezinho da manhã chique no último. Colei aqui um adesivo aqui do Caminho da Fé na bike. Agora é só seguir viagem. Obrigado, amigos, por essa parceria, por essa loucura que nós estamos fazendo. Adorei, principalmente esse último dia, foi maravilhoso. Fabrício Peregrino, Henrique Peregrino, Rodrigo Peregrino. Já vai dar saudade, já tô com saudade de pedalar de novo. E agora tem que entregar aqui pra ele. Ó, o meu tá assinadinho aqui, amigo.